Vida leve de volta. E olha só, você é do tipo que se incomoda com aquela gordurinha localizada? Então preste atenção. Você vai conhecer agora uma massagem que une diversas técnicas. Drenagem linfática, massagem modeladora e relaxante. E ela ajuda não só na questão da gordura localizada, mas traz outros benefícios. Roda a vinheta. Quem vai contar tudo direitinho pra gente é a massoterapeuta Cléa Damasceno. Cléa, qual é o diferencial da Miracle Touch? Então, a Miracle, hoje eu percebo que ela vai muito além de uma massagem, da qual a Renata França desenvolveu. E assim, eu a considero como estilo de vida mesmo, porque tem a questão estética, lógico, porque qual é a mulher que não gosta, né, de você estar com o corpo bem definido, porque ela acaba sendo uma lipoescultura manual, porque nós não usamos a drenagem, sim. Depois a gente entra com a modeladora, que é aquela parte pra tonificar, a pegada, né? É uma pressãozinha maior, mas nada que incomode, sim. Na verdade, no dia seguinte a pessoa tem a sensação que fez um treino e tem a questão, assim, do bem-estar depois, porque tem os efeitos fisiológicos, porque assim, ela libera hormônios como serotonina, da felicidade, da alegria, melhora o libido. Isso é interessante. Isso é interessante, sim. Muito interessante, porque a partir do momento que você ativa a sua circulação sanguínea, que a massagem consegue fazer isso, então assim, ela vai mexendo com todo o seu organismo. Libera o hormônio do sono, que é a melatonina. Hoje então, em dia, assim, tanta gente com insônia, sim, né? Então a maioria das minhas clientes, e eu vou falar não só para as mulheres, porque a Miracle Touch é para os homens também. Então não é só uma questão de vender estética, sim, né? Não é só uma questão de corpo, de estar com o corpo bem. Mas é que mexe com todo... É auto-amor, né, Cléa? Isso mesmo, é autocuidado. Autocuidado. Então assim, eu acredito que massagem hoje não é luxo. Verdade. Né? Ela não é luxo, na verdade é um autocuidado, é um amor próprio que você tem. De você buscar se cuidar para você poder estar bem e cuidar dos seus. Agora me diga uma coisa, Cléa. Todo mundo pode fazer ou tem algumas restrições? Karine, tem algumas restrições. Por exemplo, processos infecciosos, a pessoa que estiver com febre, o indivíduo que estiver com febre, a pessoa que estiver com tratamento de câncer, ela tem restrições. Diabético pode, desde que a pele esteja íntegra, ou seja, que não tenha fissura na pele. Certo. Certo. E pessoas gripadas não é recomendado. Olha que interessante, por quê? Que tem, assim... Além do processo de contágio e também porque como mexe com a circulação sanguínea, a pessoa pode estar com febre, então assim, não é recomendado. Eu faço uma avaliação antes. Nessa avaliação a gente busca saber se a pessoa está fazendo uso de antibiótico, se ela fez cirurgias menos de 5 anos. Então assim, existe um questionáriozinho, existe uma, sim, investigação antes de iniciar uma massagem. Isso é bastante importante a gente frisar, que às vezes o nome, né, é toque milagroso. A gente sabe que milagres existem para quem acredita, lógico, mas assim, é a junção, é o estilo de vida, como você falou. A massagem, ela vai dar um toque a mais, ela vai ajudar, mas é claro que a pessoa tem que ter aquele combo que a gente já sabe da alimentação, da atividade física, né? Porque assim, a massagem, ela a Miracle Touch, ela você vai sentir efeito imediato. Em apenas 10 minutos de massagem, você consegue perceber visivelmente os efeitos. Você desincha mais, né? Você desincha, você fica com a pele, a textura da sua pele muda, né? E aí fica com o corpo mais definido. E ela é bastante conhecida porque, assim, você consegue, na primeira sessão, já observar uma alteração no seu corpo. E o que é que acontece? Só que quando a pessoa ela já tem o hábito de fazer atividade física, ter uma alimentação balanceada, tudo isso já foi, só, né, vai, gente, potencializar mais ainda os efeitos da massagem. E a Miracle Touch, eu não sei se você sabe, ela tem efeito 72 horas. Olha! E dependendo do estilo de vida da pessoa, consegue ter até mais. Cléa, pra gente fechar assim, né? Quantas vezes na semana? O que é que você recomenda? Então, Karine, vai depender muito da pessoa. O que é que ela quer? Se ela quer reduzir medidas, né? Porque assim, a massagem, ela não emagrece, gente. Vamos esclarecer isso aqui. O que é que vai acontecer com a massagem, com a Miracle Touch? A gente vai colocar os adipócitos nos seus devidos lugares. Vai drenar, estimula ela para ir pro local correto, certo? Mas o que é que vai fazer a pessoa emagrecer? Não tenha dúvida que é a questão da alimentação. Mas a massagem, ela vai ajudar a melhorar a celulite. Tem algumas que a gente consegue tirar manualmente, dependendo do grau da celulite. Uhum.
Ela vai reduzir a ansiedade da pessoa, vai melhorar a qualidade do sono da pessoa, né? E sem contar, como nós já falamos, em relação à questão dos hormônios do bem-estar que ele acaba liberando. Então, gente, tudo de bom, né? E aí, gostou da massagem? Tudo de bom, né, Cleia? Um cheiro pra você. E o Vida Leve já acabou? Mas domingo que vem tem mais. Já vou dar aí um spoilerzinho. Tem matéria sobre o beijo, os benefícios do beijo para sua saúde e os cuidados também. Tem também receita de Páscoa, viu? Quero deixar um cheiro aqui bem grande para Leônia Joias, para Bruna da Estilo Você. E quero dizer para você que domingo que vem não perca o Vida Leve.